sentimentos, temos desejos, nós sofremos. Temos uma filha que tem sangue de nordestino em sua veia, da hora de bloquear. Isso mostra que somos um país de todos. Um país fantástico. Um país que faltava na minha beleza. Se acordaram para o seu futuro. Hoje, nesse evento, pele mulher, pela primeira vez, ao longo de 34 anos de política, eu vejo aparecer um movimento que vem no coração de vocês. Um partido que leva a sério. Que sarabobim! Bature pé, meu amor! Que xadá, que xadá! Pessoal, eu sei que vocês ficaram eufóricos com esses vídeos aí. É tão bom ver de novo o povo junto com o Jair Bolsonaro, o povo na rua de verde e amarelo. É tão bonito, tão gostoso ver essa imagem de verde e amarelo de novo, né, circulando pelas redes sociais, sem brigas, sem balbúrdia, sem confusão, sem nenhum tipo de agressão, quebra-quebra. Nada. Ali é a nata verde e amarela, coração patriota de verdade. Agora eu quero que você preste atenção numa coisa. Hoje é dia 30 de setembro de 2023, que fique bem registrada essa data para dizer que não é vídeo fake. Aconteceu tanta coisa nesses últimos 3 dias relacionada à política, relacionada também aos dois casal, o ex-presidente Jair Bolsonaro com a ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro e o atual presidente Luiz Inácio Lula da Silva, mais conhecido como Lula, e a sua esposa Janja, primeira-dama hoje atual. E o vice, cara, e o vice que sempre fica esquecido, o Geraldo Alckmin, vice-presidente do Lula, sempre fica esquecido. Aquele que gritou Lula, Lula. Mas antes de gritar Lula, ele falou que nunca iria fazer partido, nem apoiar o partido do PT. Presta atenção. Olha só. Presta atenção comigo. Dia 28,
Dia 28 houve aí não sei como é que diz, se foi ruptura, se foi deturpação, se foi sacanagem, se foi alguma coisa do tipo. No que? Presta atenção na coisa. Quem é o presidente do Brasil hoje? Lula. Quem é o vice? Geraldo Alckmin. Pra que tem um vice? Porque no dia que o primeiro não pode, o segundo assume. Isso é o que tá no papel, mas na prática parece que aquele cara que gritou Lula, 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 ficou igual uma lula mesmo no meio do oceano, a bater os braços sem saber para onde vai. Porque o Geraldo Alckmin, no meu ver, isso é minha opinião, não tenho nenhuma intenção de agredir nem o vice, nem o presidente, muito menos quem está assistindo, mas na minha opinião, o Lula traiu o vice, traiu o Geraldo Alckmin. Como assim? Por que que a Janja foi em viagem oficial lá em Lajeado, no Rio Grande do Sul, e não foi o atual vice-presidente? Por quê? Isso pode, tá na Constituição? Isso pode? A esposa do presidente pode assumir a cadeira da presidência, mesmo tendo o vice-presidente apto para assumir? Isso pode? Isso é uma coisa. Agora, isso aí é só um fato. Agora vamos aos outros. O engraçado é uma coisa. Janja, quando chegou lá no Rio Grande do Sul, ela foi massacrada. Ela foi vaiada de um jeito que eu vou te falar uma coisa. Ela chega na cidade, o povo começa a gritar Michele, Michele, Michele. Ela anda um pouquinho para outro local. O povo começa a gritar canja, é canja, é canja de galinha. Eu não é o que estou dizendo, é o que eu estou narrando o que aconteceu. Presta atenção. Enquanto ela sai pelos fundos de um, acho que é um hotel, um prédio ali, ela sai pelos fundos, sem querer chamar a atenção do pessoal que estava por ali. Enquanto ela sai pelo fundo, o povo grita bruxa. Mas ao mesmo tempo, à noite do dia 29, quem aparece no Nordeste, de novo, 29/9/2023, setembro, quem aparece no Nordeste de novo? O Bolsonaro. E ele vai até Fortaleza, no Ceará. E lá em Fortaleza, ele chega e é, cara, ovacionado. Ovacionado de um jeito que vocês não têm noção. Se não me engano, teve um meio de notícia, um jornal, Terra, Brasil, alguma coisa assim. O slogan dele é tipo preto com marronzinho, com vermelho, negócio assim, é o slogan dele. Ele noticiou assim, ó, Bolsonaro é carregado por impressionante multidão em Fortaleza. Se você der um Google, colocar a Janja no Rio Grande do Sul, você vai ver. Janja, o povo grita por Michele, Janja não foi bem recebida e tal, aquela coisa toda. Agora, e ontem à noite ainda, do dia 29, o Bolsonaro ele foi fazer um lanche num shopping igual tem lá de Fortaleza. Esse shopping, a praça de alimentação lotou como talvez nunca tenha lotado na sua existência. Por quê? Porque o homem foi comer uma pizza e o povo foi ver o homem comer a pizza. Esse é o ex mais amado do Brasil, presta atenção. É pra terminar de chutar a boca do balão, hoje é dia 30. Hoje é 30 de setembro de 2023. Terceiro dia de show. Lá em Fortaleza, quem é que tá lá em Fortaleza hoje participando do evento do PL Mulher? A mulherada, quem é que tá lá? Michele Bolsonaro. Quem é que tá junto com Michele Bolsonaro? A mulherada, alguns deputados estão lá também, acompanhando quem? Jair Messias Bolsonaro. Juntou tudo isso aqui, o que que deu? Mais lugar lotado, mais demonstração de apoio, respeito, patriotismo, pode-se dizer, a Michele, ao Bolsonaro e a todos aqueles que estão participando daquele evento.
me pergunto, aí eu fico me perguntando, como é que pode um negócio ficar numa proporção desse tamanho, o povo ir pra rua pra prestigiar a presença do ex-presidente mais amado do Brasil, ele é o ex mais amado mesmo, não tem como fingir disso. E eu fico procurando por que que não passa na rede de televisão. Eu não vi passar esses vídeos que vocês viram aqui no início, eu não vi passar na Globo, eu não vi passar na Record, eu não vi passar na Rede TV, eu não vi passar em nenhuma. Se passou, passou a manchete. Bolsonaro é ovacionado, Bolsonaro arrasta a multidão, ou então Bolsonaro, apoiadores de Bolsonaro gritam ofensas ao atual presidente e tal, essas coisas aí. Mas mostrar mesmo na nata o que estava acontecendo lá, não vi passar não. Aí eu deixo o comentário aqui para vocês e pergunto uma coisa. De onde é que você está assistindo esse vídeo aqui? Se você é do Ceará, de Fortaleza, coloca aqui. Sou do Ceará, Fortaleza, presenciei tudo isso aí e foi realmente gigante o que aconteceu. E se você é do Nordeste, eu quero que você coloque aqui. Sou do Nordeste, cidade e a sua opinião. Como é que está o governo hoje? Se você apoia ou não apoia o atual governo. Compartilha e vamos ver como é que está a opinião do povo. Vamos lá.